preguiça, ninguém aguenta. Ninguém merece. As crianças assistem. Estava falando para ele aqui agora, desculpa te interromper. Fica à vontade. Depois levar esse grupo, esse teatro, lá para a Casa Cultura em parceria lá, o secretário lá, Bruno Nunes. Parceiro, sim, acho ótimo. O que fazer com o Fábio? O que fazer com o Fábio? Ele queria que eu fizesse essa parte. Registrar os acontecimentos, filmar. Fábio, foi secretário de saúde? É, o Fábio Bernardino. Aí, quer dizer, só que ele ficou só 3 meses nesse período que eu tava, que ele me chamou, mas ele ainda não aguentou, por algum motivo pessoal dele, foi chamado por outra coisa, não sei, sair. E aí foi quando o subsecretário me chamou e falou, cara, a gente precisa de um equipamento igual vocês aqui, o IEC. Nós temos uma turma que faz palestra.